Meu nome é Marilsa Maria, sou da cidade de Marília. Gostaria de saber se a carteirinha do Cresce, ela vale só para o estado de São Paulo ou eu posso atuar no Brasil inteiro com essa carteirinha? Oi, Marilsa. A inscrição pessoa física é válida dentro do estado onde você possui a inscrição principal. Se você pretender trabalhar em outro estado, também pode, só que antes você deve solicitar o quê? Uma autorização junto ao estado que você irá trabalhar. Esta autorização nós chamamos de exercício eventual. É válido por 120 dias. Caso você deseje também prorrogar este período, nesse caso você deve solicitar a inscrição secundária, tá bom? Você terá um registro no Cresce de São Paulo e também naquela região que você irá trabalhar.